Olha isso aqui, meu povo. A gente subiu uma montanha aqui gigantesca para poder chegar e ficar mais alto que os balões. Olha lá embaixo. Tem um balão gigante com uma forma de um detergente, uma forma de botijão de gás e uma vaquinha que tá escondidinha lá. Ó. Vou continuar fazendo imagens para vocês aqui. Espero que vocês gostem. Olha aqui, ó, o calorzinho. Ó. Caramba, dá pra encher um balão com bafo. Nossa, se não tivesse escovado o dente, então imagina. Deus me livre. Caraca. Bora lá. E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. Olha pra isso aqui, eu vou te mostrar agora, você vai ficar doido, maluco. Olha pra esse vídeo aqui. Ó, ó, ó. Caraca. Um festival do balão aqui na Suíça. Balão de verdade, daqueles que voam com as pessoas dentro e uma loucura, olha. Eu vou fazer mais imagens pra você aqui já, já, vou te mostrar como é que funciona esse trem aqui, beleza? Rapaz, tô tremendo todo aqui de frio, gelado que só. Vou fazer bastante vídeo pra vocês, acompanha aí com a gente, fica até o final do vídeo. Já deixa seu curtir aí, porque vai ser massa esse vídeo, hein? Vamos lá, bora! Au décollage. On va suivre l'activité des équipiers de l'équipe Béja. Vous voyez qu'on étale le plus possible l'enveloppe pour faciliter à l'air de pénétrer à l'intérieur du ballon. Et dès que l'enveloppe est complètement ouverte, on va pousser le ventilo pour que ça aide à l'ouverture de l'enveloppe. L'équipier là-bas, tout au bout avec la corde de couronne, maintiendra le ballon le plus longtemps au sol, le temps au pilote. Ensuite, le travail sera de rassembler cette enveloppe en un seul grand boulard qui sera rechargé à l'intérieur du sac prévu à cet effet. L'avantage du boulard d'hiver, comme ça au pays de Roux, c'est que la neige est propre et le ballon ne se salit pas quand il se pousse.
Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, pessoal. Aquele abraço para todo mundo que já está inscrito no nosso canal aí. E vamos que vamos. Até a próxima, hein? Falou!